Olá, está começando o Esporte Total desta quarta-feira aqui pela Terceira Via TV, o canal do grupo Terceira Via de Comunicação. Hoje o programa começa com uma homenagem ao Botafogo de Futebol e Regatas. Clube da Estrela Solitária completou 115 anos de existência. Vamos ver imagens editadas pela TV do clube, lembrando grandes momentos do time, né, nos gramados brasileiros. Vamos ver. Pois é, rapaz, vocês viram aí o Garrincha, que beleza, né? Para quem nunca viu o Garrincha, né, jogando, né? Eu, graças a Deus, tive a oportunidade de ver, né? Ele viu ele passando num jogo com o Vasco, passando pelo lateral esquerdo do Vasco, que chamava-se Coronel, né? Então, o pessoal dizia, ah, o Garrincha foi preso. Por quê? Porque passou por Coronel e nem fez continência. Aproveitamos para mandar um abraço para os botafoguenses, João Pimentel, ele na rua João Maria, ali pela rua Antônio Manuel, mandando um abraço também para o Xerene, né, abraço para o Xerene, Viana Xerene, Mariane Ribeiro Peçanha, para o Gustavo Rodrigues, Alexandre da Eletrônica, todos os torcedores do Botafogo. E não é que o Fluminense apresentou ontem o atacante do Cão, vice-artilheiro do Brasileiro na Série B ano passado. O cara marcou 16 gols na última temporada. Vamos ver como foi a apresentação. E para apresentar o Lucão, Lucão que foi vice-artilheiro da Série B quando o Goiás subiu em 2018, com 16 gols, né, Lucão? Isso. Também no Criciúma, foi artilheiro. E existem às vezes muitos comentários que a gente não precisa de atacante, mas na realidade você vê agora o Pedro machucou, vai ficar um período fora. O João Pedro, a projeção é que saia no final de 2019. Então, a gente já tem que pensar aí para frente em relação a isso. Foi uma oportunidade que surgiu e nós estamos aqui muito felizes com ele, né? Depois vocês podem conversar. Ele se mostra bem disposto, né? Gosta de fazer gol, que é fundamental, né? Enfim, dá as boas-vindas a ele e passa a ele a nossa camisa. Imenso orgulho, né? Hoje estou iniciando uma nova trajetória na minha vida, né? Com certeza a gente, para mim, né, e para o futebol brasileiro, o Fluminense é um, pelos clubes que eu passei, é incomparável, né, o peso da camisa. Então, com certeza que é o clube que está abrindo as portas para mim, né, para estar me dando essa entrada no futebol, né, que é a primeira oportunidade que eu vou ter. Então, é uma honra, né, e eu pretendo fazer o meu melhor para poder retribuir, né, essa oportunidade. Um clube dessa grandeza, né, normal passar grandes jogadores, fazer história, né, que é um clube que tem um repertório que o centroavante sempre faz gol, né. Espero estar entrando nesse quadro aí também. É um peso que já vem com a camisa, né, que a gente, nós somos cobrados sempre, né, e vou estar sendo cobrado sempre por gol, né, pela história do Fred, de outros centroavantes que passaram por aqui.
É, mas isso aí é futebol. Futebol é trabalho, é cobrança, é dedicação. Eu característica, claro, que é fazer gol, né? E eu venho também... Competitividade minha é muito grande, né? Eu sou bastante competitivo. Total entrega durante o jogo, né? Então, acabo ligado ali os 90, 100 minutos ali que tem no jogo e de total entrega, né? Que hoje o futebol pede muito, né? Galera tricolor entusiasmada, acreditando. O cara foi vice-artilheiro da Série B do Campeonato Brasileiro do ano passado, prometendo fazer gols aí, ó, pelo Fluminense. E o Flamengo se preparando para o clássico de domingo em Brasília com o Vasco da Gama. Jogadores fizeram academia, depois foram para o gramado do Ninho do Urubu, né? A matéria é do repórter da Fla TV. Fala, nação rubro-negra, mais um dia de treino aqui no CT Ninho do Urubu e essa semana é especial porque é semana de clássico. O Flamengo enfrenta o Vasco nesse sábado lá em Brasília. Os jogadores já chegaram aqui no Ninho e estão indo na academia. A gente vai mostrar tudo pra vocês. Vamos lá! E depois do trabalho na academia, os jogadores vieram para campo com foco total no jogo de sábado. O Mister liberou 20 minutinhos para a imprensa acompanhar. E a Fla TV, claro, mostra tudo para vocês. Então é isso, nação. O treino segue rolando lá no gramado, mas a Fla TV fica por aqui. O tempo tá virando no Rio de Janeiro. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha com os amigos rubro-negros. Tamo junto, nação! Muito bem, daqui a pouco a gente volta com o segundo bloco. Nós vamos conversar com o Eliemar, né, Campostrini, ele que é coordenador da primeira regata Campos de Vela. E no terceiro bloco vamos falar de campeonato estadual da Série B2, ouvindo o pessoal do Carapebus. Segura aí, pai bola.